dia para vocês. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Semana terminando e Dia dos Pais está chegando. Então tá mais do que na hora da gente pensar em algo bem especial, bem bacana para o nosso pai, não é mesmo? E ainda hoje, para homenagear o Dia dos Pais, a gente vai fazer uma surpresa muito legal para o Chefe Aldo, que vai estar aqui conosco daqui a pouco no programa. Um cara muito bacana, Chefe Aldo. Trabalhou muitos anos no restaurante como caixa, como garçom, como maître, até comprar o restaurante que ele trabalhou por 16 anos e depois construir outros restaurantes. E é um exemplo de vida que a gente respeita muito e hoje a gente vai bater um papo com ele também. Além do nosso queijo do Chefe Aldo, a gente vai mostrar para vocês uma massa muito gostosa, diferente, recheada com ricota, ricota defumada, também uma receita especial para vocês. Estamos de volta com o seu Dia a Dia, muito obrigado por nos esperar. E agora, em homenagem ao Dia dos Pais, a gente escolheu um candidato aqui, que foi, ganhou aqui a nossa eleição entre vários candidatos, para a gente bater um papo sobre o Dia dos Pais, que é o Chefe Aldo. Muito bom dia, Chefe Aldo Teixeira. Tudo bem com você? Tudo, Daniel. Bom dia. Bem-vindo. Obrigado. Chefe, você foi um dos candidatos a dar o seu testemunho de carreira, de pai, de vida, com o pessoal que está em casa. Conta um pouquinho da sua história para a gente. Aldo, você veio da onde, Aldo? Você nasceu aonde? Eu nasci em José Bonifácio, que é interior de São Paulo. Aí, com 18 anos, eu vim para São Paulo. Aí fui fazer um teste de garçom, que é uma história bem legal. E realmente, a experiência que eu tinha de garçom no interior era muito pequena, perto do serviço profissional que nós temos em São Paulo. E aí, nessa entrevista, a pessoa falou, olha, realmente você chegou do interior, você tem que aprender bastante. Ainda brincou, caipira, você não sabe nada, o que você aprendeu lá é muito pouco, né? Quer aprender alguma coisa? Tem uma vaga de lavador de prato. Aí eu fui lavar prato, depois lavando prato. Eu estava até contando essa história para a Carol, um pouquinho antes da cozinha, engraçado, né? E aí eu comecei a lavar prato e eu lembro que o chefe de cozinha, no primeiro dia que eu estava lá lavando panelas e prato, ele veio com uma frigideira e pôs uma colher, né? Experimenta. Eu falei, mas eu não gosto disso, negócio branco, eu não gosto disso. Falei, olha, tudo que eu te colocar na frente, você não tem que dizer que não gosta, você tem que experimentar tudo. Aí eu experimentei, era um creme de aspargo. Hoje eu agradeço muito esse senhor, porque ele que me desenvolveu. Aquela dica dele, no mundo da gastronomia que eu vivo, imagina se eu não gostasse de alguma coisa. Como eu poderia criar? Como eu poderia ser um chefe? Então, o começo foi por aí, Daniel. E aí você começou lavando prato, você ficou quanto tempo lavando prato? Eu fiquei 3 meses lavando prato, depois eu fui para a caixa, que inauguraram o Forqueta d'Oro, em 76, aí eu assumi como caixa. Depois eu fiquei um ano como caixa, depois eu fazia horário de dia como caixa, e à noite eu voltei para a cozinha para aprender a cozinhar. E aí eu tive que voltar a lavar panela. Uma coisa que eu sempre tive uma vontade de crescer, eu sempre tracei um objetivo e falei, eu vou buscar esse objetivo. E aí eu começava a trabalhar, não ganhava nada, eu fazia aquilo para aprender realmente, né? Só que até para chegar na beira do fogão, mesmo trabalhando de graça, eu tive que passar uns bons meses descascando batata, limpando cebola, voltando a lavar panela. Então fazendo algumas coisinhas para ter a confiança dele deixar eu botar uma panela de água para ferver, para a massa começar, para cozinhar a massa. Mas só que isso eu agradeço, foram pessoas que foram muito exigentes comigo e eu agradeço todos eles, principalmente o Orlando de Souza, que foi através dele que eu cheguei onde que eu estou hoje. E depois disso você virou maître do restaurante, é isso? Depois eu peguei e fiz um curso de barman, aí fiquei uns 6 meses como barman. Depois de barman, aí em 83, inaugurou o Forqueta d'Oro na Vila Nova Conceição. E aí, nessa inauguração, fui como gerente. Aí eu assumi a função de maître e gerente. Então, aí foi na época que nós praticamente nos conhecemos lá. Maître e gerente, eu conheci você nessa época. Aí você trabalhou 16 anos lá, o restaurante começou, o dono não administrar bem. Você foi lá e falou, eu compro. Foi isso? Ele na verdade, ele queria desistir da área de gastronomia. Estava numa idade e tal. E ele vendeu os outros dois restaurantes, sobrou aquele. E ele tentou botar no mercado para vender, só que a proposta era um pouco alta e não conseguia achar o comprador, né? E eu fiz uma proposta maluca para ele, olha, eu não tenho dinheiro para comprar seu restaurante, mas eu te pago aí em 4 anos. E aí, sabia o valor que ele pedia, falei, vamos transformar isso em dólar, que na moeda de correção na época era o dólar que corrigia tudo, então todo mundo baseava no dólar. E ele pegou e falou, mas você não vai conseguir pagar isso, o valor é um pouco alto, né?
Mas eu falei, não, eu vou conseguir. Realmente eu consegui pagar e melhorei o movimento da casa uns 30% nos 3, 4 primeiros meses. Bacana. Com a criação de cardápios, tudo. Olha, a gente tem uma notícia boa e uma notícia ruim para você. A primeira notícia ruim para você é que hoje você não vai cozinhar nada pra gente. É estranho, né? Hoje, ficar aqui sem cozinhar. Hoje você não vai cozinhar. Mas a notícia boa é que tem uma turma aí que vai cozinhar para você. Vamos ver quem veio para cozinhar? Olha só. Vamos lá. Que venham, então, os chefes. Vamos lá. Olha lá, quem veio cozinhar? Hoje. Que isso? Em especial, veio as suas três filhas. Podem dar um beijo no pai, dar um beijo no pai. Isso, a Liliane e a Laís. Olha aí, presente, Dia dos Pais. Obrigado. Eu não sei quantas vezes elas já cozinharam para você. Ah, mas várias, as três mas filhas... nós é muito, muito gratificante. Vocês vão cozinhar para mim? Lógico. Sério. E vão cozinhar as três. A receita que você inventou. Sim. Que é a sua autoria. Eu vi isso na cozinha, hora que estava saindo, aí vi isso aí, eu ainda brinquei com a Carol, o que é isso? Parece a minha receita? Aí eu falei, tem um ingrediente aí que não é meu, mas brincando. E na verdade ainda brincou, ah, mas o Júlio fez, ah, foi quando eu vi essa receita, saiu algumas revistas de massa e tal, olha que coisa. Obrigado, vamos lá, gente. Meninas, vamos então, vamos lá. Somente a Band para fazer isso aqui, viu? Eu fico lá, só então. Olhando, Daniel? Você vai ficar só olhando, ver se vocês vão fazendo certo. Olha, ótimo. Você teve um episódio triste na sua vida, que foi o falecimento da sua esposa, né? Sim. Que foi um momento Sim. difícil, né? É, que você passou com as meninas. Uhum. E agora você tá vendo aí, né, as três cozinhando para você. Vamos lá então, meninas? Lá, vamos lá, quem que vai assumir aí? Liliane, você vai coordenar? Eu. Então coordena, Liliane, a receita do chefe Aldo. Bom, a gente vai fazer um rigatone recheado, né? De ricota com fresca com ricota defumada. A gente vai colocar aqui a massa para cozinhar já. Legal. Chefe, olho então nas meninas. Olha lá, rigatone, massa para cozinhar. Aí a gente vai fazer o molho agora, tá? Enquanto eu vou preparando o molho, a gente também pode rechear esse rigatone que já está cozido, tá? Aqui com a pasta. Aí a Leila vai explicar como que ela fez essa pasta. Você Legal. Pega a ricota fresca com a ricota... Defumada. Daí você vai bater ela no processador até ficar uma pastinha. Daí depois que ficar a pastinha, você vai pegar essa pasta, vai enrolar ela pra poder colocar dentro do macarrão. Legal. Do rigatone. A gente tem a ricota fresca e a defumada ali, ali na mesa, ali ó, talento, tá vendo? Aqueles dois queijos ali, ó. Ela misturou no processador. A gente temperou com sal e orégano também. Sal e orégano, né? Sal e orégano isso. E vai colocando dentro da massa. Isso. Boa. Enquanto você vai fazendo isso, a Liliane está aí coordenando o molho junto isso. com a Laís. Isso. Falei eu coloquei certo? A manteiga. É muito L, Liliane. É muito L. É Laís, Liliane e Leila. É o Laleme. Criativo, né? Põe L e resolve tudo, né? Aqui eu já coloquei a manteiga, a cebola. Uhum. Aí eu vou esperar a cebola murchar. Qual que é a história mais engraçada que vocês podem contar do seu pai, que vocês já se divertiram junto no restaurante? Tem algum conto? Vocês querem ir pensando enquanto isso eu vou dar um recado? Vem cá, você é do tipo que adora ficar no sofá de casa assistindo um filminho na TV. Muito bom! E aí, Aldo? Você tá surpreso de ver as meninas muito cozinhando? Surpresa, muito surpresa. É difícil as três estarem juntas, fazendo uma única receita? Olha, de uns tempos pra cá tá bem difícil, viu? É. Cada um tem os seus afazeres, tem ficado bem difícil. Os namorados, né, que tá atrapalhando. Os namorados! Os namorados, uma marido, um namorado, tá começando a atrapalhar. Essa união tá dividindo, tô te dividindo. É verdade. Ah, o marido fala, você tá trabalhando lá de graça pro seu pai, ele não te paga nada, e fica aquela confusão, mas eu vou, mas é meu pai, um lero-lero, né? Que coisa, né? Muito bem, meninas, vocês lembraram de alguma história engraçada? Lembramos. É, eu vou colocar então, o manjericão aqui já, tá? Tá legal. Então, Laís que lembrou de uma, né, que a gente... Não, tinha uma quando a gente era pequena, ele ainda era gerente do restaurante e tudo, e a gente entrava, a gente era as três pequenininhas, entrava falando pro dono, na época,
que a gente tava no restaurante do meu pai. Então eu ia pegar uma Coca-Cola, ia pegar, e meu pai ficava vermelho e falava, não, não é do papai. A gente, é sim. Só que nós somos do meu pai. Ele que trabalha, que dá o sangue era aqui, dele, era dele. O dono era mero figurante ali, na verdade. E ele ficava vermelho e falava, ah, e ele comentava com todo mundo, falava, ah, as meninas chegam falando que é meu, mas não é meu. Legal. Aldo, e o que você tem? Tem alguma história das meninas que você se recorda, das três assim, também juntas? Ah, tem, mas... A história mais engraçada é tentar fazer elas cair pela cozinha, né? A Liliane sempre já foi mais voltada. Liliane sempre foi muito adulta, desde pequena. A Liliane com 8 anos parecia que tinha 20 já. Então, aquela coisa, ó. Oh. E a Leila gostava um pouquinho, mas a Laís agora que tá começando a ir pra cozinha se pegar um pouco, né? Uhum. A Leila, tanto que ela fez veterinária e agora tá fazendo gastronomia, então tá entrando no mundo. Quem sabe elas vai, deixa eu ficar só olhando. Ficar sentadinho, que nem eu estou aqui hoje, elas cozinhando, tomando conta do restaurante, eu sentado no bar, tomando um copinho seu de água. Copo de água. Copo de água, no final da noite, toma meio tacinha de vinho. Já pensou que coisa maravilhosa? Legal, legal. Muito bem, meninas, vocês precisam narrar um pouco aí a receita do seu pai, que eu larguei vocês cozinhando aí. Aqui já foi a manteiga, a cebola. Aí eu adorei a cebola, coloquei o manjericão. E agora eu coloquei o tomate, vou colocar um pouco do caldo de legumes. Eu vou pedir para o chefe Júlio tirar o caldeirão de massa, que já, a gente licença, já está com meninas. As massas cozinhas. Obrigado, chefe Júlio. Isso. Então, você está colocando o que agora? Um caldo de legumes. Um caldo de legumes. Conta pra gente o que você refogou aí desde o começo, um breve resumo. Vai, que eu fiquei conversando com seu pai aqui. Então, a gente colocou a manteiga, depois a gente dourou a cebola, colocamos o manjericão, porque colocar o manjericão antes vai agregar mais sabor ao molho. E aí agora a gente colocou o tomate e um pouco do caldo de legumes. A gente vai deixar apurar, colocar uma pitadinha de molho inglês também. E aí a gente vai deixar apurar esse molho. Depois a gente coloca ele em cima do rigatone e leva ao forno para esquentar o rigatone, derreter o queijo e também gratinar, que a gente vai colocar parmesão. Então, quando estiver pronto para você montar o prato, seu pai tá de olho aqui. Tá. Uma hora que você vai Se tiver errado, depois ele dá bronca. Você que inventou essa receita, Aldo? Foi, eu queria fazer um toque diferente. Então, a ricota, todo mundo fazia coisa com a ricota, só a ricota fresca, né? Eu falei, vou colocar a ricota defumada, que dá um realça o sabor da ricota. E você, era uma receita, quando eu queria uma receita econômica, Daniel, eu queria fazer uma coisa diferente, sem colocar mussarela de búfala, que acaba realmente encarecendo o preço do prato. Então, a ricota defumada com a ricota fresca, ela tem um custo bem legal. Eu criei alguma coisa para fazer, eu acho que foi num festival, alguma coisa, só que tinha um custo da massa, não poderia estourar o custo do prato. Então, tinha que ser alguma coisa. Boa saída. O chefe Aldo também trouxe para a gente, algum tempo atrás, ele é autor de um livro, Cozinhando com frutas. Hoje a gente fez indiretamente uma homenagem para você. Obrigado, fizemos queijo de coalho com suco de laranja. E fizemos também o nosso rosbife com a geleia de morango. Ficou maravilhoso. Que você goste. Deixa eu dar um recado aqui do ômega 3 e a gente já volta para mostrar o prato sendo finalizado. Tá, pode servir, tem um prato aí, não tem? Tem. Ou você quer servir? A gente vai montar na travessa porque ele precisa esquentar no forno. Tá bom, então pode montar na travessa. Você tem uma travessa aí? Já tá aqui, Daniel. Ah, você já colocou a massa? Já. E agora a massa está recheada, a Leila recheou, a Laís ajudou também, a Laís está olhando ali atentamente, falou, o que essas duas estão fazendo? Eu achando que ela é a chefe das chefes. É que não, se não sou eu aqui, isso aqui... Da minha mãe só comando. É mesmo? Quem que é veterinária? Quem que fez veterinária? Você? E você, Leila. Leila fez veterinária, está fazendo outro curso também, Leila? Gastronomia. E a Laís? Eu sou fisioterapeuta. Fisioterapeuta, parabéns. E a Liliane? Eu sou nutricionista. Bacana. Olha, Aldo, criou as três meninas. Pensando em mim, né? Uma nutricionista para cuidar de mim, uma veterinária cuida do velhinho lá também, né? E a fisioterapeuta para esticar meus nervinhos lá, os músculos. Fazer alongamento. Fazer alongamento. Eu acho que eu pensei em investir bem, viu? Bacana, legal. Agora a gente pode pôr no forno. Vai pro forno. A gente tem aqui... Tem um prato pronto, né? Que a gente já fez. Já tá aqui.
eu vou colocar aqui. Nossa, o cheiro da mozzarella defumada, da ricota defumada. É fantástico. Olha que bonito que ficou o prato do chef Aldo. Ó, eu vou colocar um pouco do nosso... Posso pôr um pouco do azeite aqui em cima? Ó, pra vocês curtirem essa receita. Não, acho que podemos deixar pode assim. Deixar, vocês podiam dar um abraço, um beijo pro seu pai aqui. Vocês três vão lá. Depois ele vai provar. E olha, com essa imagem bonita, a gente dedica o Dia dos Pais para todos vocês. Feliz Dia dos Pais, tá bom? E um abraço para todo mundo que está assistindo a gente. Obrigado, meninas. Obrigado, Obrigada. E nós vamos ficando por aqui, né, Julião? Tchau, pessoal. Tchau. Feliz Dia dos Pais.